Como prometido, então já temos connosco aqui o Alô? Dr. Daniel Medina. Muito boa noite. Boa noite, não sei se me está a ouvir em condições. Em ótimas condições, graças a Deus. A noite feliz, Daniel. Mokibusta. Em crioulo ou em português? Podemos ir em português. Aqui nós temos uma mistura crioulo e português. Temos já ouvintes demais. Diversificado países, então damos essa mistura de quando em vez, mas pode ir em português. Agradecido. Perfeitamente. Pode ser em crioulo, como pode ser em português, tanto Exato. faz. Sim. Por aqui está tudo bem. Estamos hoje com um bocadinho de vento, mas desde que haja paz e serenidade, tudo caminha. Exatamente. E antes de mais, eu gostaria de agradecer o Dr. Daniel Medina por ter aceito o meu convite em nome da Rádio Brockton FM. Boa noite. Peço que deixe uma mensagem introdutória aos nossos ouvintes e que faça também a sua apresentação, de modo que os nossos ouvintes possam conhecer um pouquinho mais a respeito do nosso entrevistado de hoje. Bem, em termos da apresentação, chamo-me Daniel Medina, trabalho na rádio desde há muitos anos, desde o século passado. Eu Exato, comecei com muito pouca idade na Rádio Voz de São Vicente, depois transformou-se em Rádio Nacional. Posteriormente, fui continuar os meus estudos em Portugal, estive lá também ligado à rádio e aos jornais. E regressei, e também como professor universitário, regressei a Cabo Verde em 2005. Tive sempre programas na rádio, aqui na rádio também nacional. Colaboro também com a televisão. Sou presidente da Associação dos Escritores e também da Academia Cabo-Verdiana de Letras. Exatamente. Portanto. Sim. Continua, continua. Eu não sei se é necessário dizer mais alguma coisa. Eu acho que talvez durante e no decorrer desta entrevista, desta nossa conversa, Sim. as coisas possam vir a surgir. Eu só gostaria de dizer que a rádio, quem já experimentou a rádio, é uma paixão mesmo. A rádio é um fenómeno extraordinário que nos põe em ligação instantaneamente com qualquer parte do mundo. A rádio tem uma magia indescritível e por isso continuo um apaixonado pela rádio. Exatamente, sem dúvida alguma. E antes mesmo de entrarmos no tema de hoje, eu queria que o Dr. Daniel então nos contasse um pouquinho a respeito da sua infância e também a sua ambição em ser aquele homem que hoje é. Bem, não sei se havia ambição, havia era um sonho de nos livrarmos da pobreza. Eu nasci em Santo Antão, numa família muito pobre, muito modesta mesmo. O meu pai tinha muitos filhos. Tendo muitos filhos, não se consegue ajudar a nenhum. E, aliás, ele muito, muito cedo também emigrou. Tornou-se o que nós chamamos em crioulo embarcadiço e, portanto, foi num barco, ficou lá durante muitos anos e cresci exclusivamente com minha mãe e com alguns familiares, com muita pobreza. Mas cedo eu cheguei à conclusão que o pobre só tem uma alternativa, que é lutar. E lutar é estudar. E se o pobre não estudar, está condenado à maior pobreza. E talvez por ter estudado um pouco, isso tenha mudado a minha forma de ver a vida, também tenha mudado um pouco a minha forma de estar e de estar, portanto, também a vivenciar outras experiências. Porque quando não se estuda, ou quando os estudos estão limitados, e eu dou graças a Deus por ter tido esta oportunidade, porque eu conheci imensa gente, imensos colegas meus que eram muito inteligentes, mas que não tiveram oportunidade de estudar, nem de aproveitar as suas competências ou potencialidades e ficaram pelo caminho em termos sociais.
Portanto, a vida é uma perfeita luta e eu estou feliz por ter desenvolvido esta luta. Já desempenhei várias funções lá fora, em Portugal, como professor universitário, como diretor de centro de formação. Já fui analista de política numa televisão no Porto. Já fui diretor de duas rádios, uma até inclusivamente como diretor-geral. Aqui em Cabo Verde já fui reitor de uma universidade privada, também já fui conselheiro do primeiro-ministro, trabalhei como diretor da televisão, diretor de um jornal. Portanto, quase sempre estou ligado ao ensino e aos meios de comunicação social. Exatamente. E são as duas minhas duas paixões. Exatamente, sim. É privilégio que nem toda a gente a teve a ousadia ou a sorte mesmo de ter, mesmo empenho e dedicação, assim como teve e continua a ter o nosso professor e doutor Daniel Medina. Portanto, Elisângela Osório, José Maria Marques, Luciana Montronte e Verónica Gonçalves, Badia Cecília, todos aqui comigo no chat da Rádio Brockton FM. Caso vocês tenham alguma questão, podem colocar aqui no chat e o Dr. Daniel poderá responder a vossa questão. E também, se quiser entrar em contacto connosco, já sabe, pode nos ligar através do número de telefone da rádio 508-232-6364. Repito, 508-232-6364. Já temos já uma chamada, vamos lá ver, aguardamos um pouquinho. If you Muito would boa like to noite, keep caro coverage ouvinte. or extend it, press 8 to speak to a customer service agent. Angle. Acabamos ainda agora mesmo de perder esta ligação. Vamos lá aguardar o retorno. Daniel Medina, avançamos então consigo. A nossa primeira questão é o que é que a rádio representa para si. A rádio para mim significa e ou representa uma forma de vida. Quem experimenta a rádio, como eu disse há pouco, a rádio desenvolve em nós algumas capacidades, a capacidade auditiva e uma outra capacidade que é a capacidade comunicativa. Mesmo os grandes apresentadores da televisão, a maior parte deles passaram pela rádio. E a rádio dá-nos uma capacidade de comunicação muito maior do que dos outros órgãos de comunicação social. A rádio, por ser instantânea, por-nos em ligação uns com os outros, porque na televisão nós não falamos com a pessoa que está lá, e a rádio tem essa competência, esse condão, como nós estamos a fazer aqui, neste momento, esta interação, de conversar. Eu pergunto, tu respondes, tu perguntas, eu respondo, e você pode fazer isso com um ouvinte em qualquer momento. Com a televisão isso não é possível, com o online não é possível, com a imprensa escrita não é possível. Daí a rádio colocar-nos no mesmo patamar em que você pode conversar comigo em qualquer momento e eu consigo, e eu qualquer também ouvinte em qualquer parte do mundo. É uma magia extraordinária. Com as novas tecnologias, isso é cada vez mais notório. Nós podemos transmitir notícias e informações através da rádio em qualquer parte do mundo em segundos, o que torna a rádio mais dinâmica, mais romântica, e muito mais ativa. A rádio é para mim um meio de comunicação extraordinário. Lembro-me quando eu tinha, acho que eu me apaixonei pela rádio entre 10 e 12 anos, em que eu ouvia rádio em São Vicente, eu era criança, e aquela magia de ouvir as vozes através da rádio naquela caixa lá dentro, com vozes extremamente bonitas, com músicas, eles sabiam o que tinham para dizer, com as vozes bem trabalhadas, isso seduziu-me e eu imitava-os. Quando eles falavam, eu imitava-os, e passado alguns anos, sem dar por isso, eu fui parar à rádio
e eu acho que o universo se completa e completa-nos, e parece que tudo está a cumpliciar-se para que as coisas aconteçam. Nada acontece por acaso. E nós vamos verificando isso todos os dias, e nós vamos conhecendo as pessoas, não conhecemos as pessoas por acaso, nós não viajamos por acaso, e tudo é um fenómeno de aprendizagem que um dia vai nos servir. E a rádio, para mim, é um fenómeno de aprendizagem constante. E estar a falar consigo também neste momento e saber que estamos a ser ouvidos e que as pessoas podem Exato. vir a colocar perguntas, é um fenómeno extraordinário de interação imediata, sem nos vermos no, olhos nos olhos, mas a voz pode transmitir imagens, porque a rádio tem imagens sonoras. Exatamente. E de todas as suas passagens pela universidade, enquanto professor, já trabalhou na televisão e a rádio, eu digo, qual foi a maior experiência para o Dr. Daniel? Para mim, todas as experiências são válidas. Também já trabalhei como diretor de um jornal, mas se me perguntar qual é a minha paixão é a rádio. Ok, está certo. Eu gosto de programas de animação, de debate, gosto particularmente do noticiário, do ritmo do noticiário em que nós apresentamos as notícias, fazendo com que as pessoas se mantenham sempre atentas, sabendo que através da voz eu posso estar a contar uma história e essa pessoa ficar presa por aquele mecanismo de comunicação que tem muito de afeto. A rádio não pode ser fria, a rádio é apaixonante, por isso é que nós não fazemos pausas na rádio. As pausas podem ser enormes. E neste caso, a rádio tem esta magia até de fazer com que as outras pessoas imaginem como é que poderá ser a minha cara, como é que deve ser o meu tamanho, qual é que deve ser o tamanho do meu nariz, enfim. Como é que eu posso estar vestido? A rádio tem essa magia de transmitir todos esses sintomas, passas o termo. Exatamente, e muitas vezes ilusórias, acabamos por desiludir ao conhecer a pessoa. Mas boa noite, doutor Daniel, e bem-vindo, diz aqui Verónica Gonçalves. Avançando já para a nossa próxima questão, a rádio antes foi criada também para serviços militares e pouco a pouco foi se desenvolvendo, passou para a questão de entretenimento, até que nos anos 20 e 30 chega-se a ser considerado ano ouro da rádio. Consegue-nos fazer ou trazer aqui uma explicação em torno disso? A rádio é o prelúdio do que também veio acontecer depois com a internet. A internet começou também por ser um mecanismo, um instrumento militar, e depois generalizou-se e popularizou-se como nós a conhecemos até agora e vai ter mais desenvolvimentos. A rádio. Como disse muito bem, transmitia informações inicialmente para os militares, numa onda fechada, utilizava-se redes, ou digamos assim, ondas, onda curta, onda média e onda longa na altura, é assim que se fazia, e era para transmitir informações militares de forma sigilosa. E de forma que não fosse descodificada pelos inimigos. Depois, veio a tornar-se, mais privada, popular, e aí sim, como você disse muito bem, os anos 30, são os anos de ouro da rádio, em que as pessoas se colavam à rádio para ouvir as outras pessoas, porque tem a magia, as crianças até ficavam a pensar que lá dentro estava um homenzinho ou uma mulherzinha a falar, e isso despertava imensas curiosidades. Curiosidades, sim. A rádio também, ao longo destes últimos anos, estou-me a lembrar da luta armada nas colónias portuguesas, a rádio serviu como instrumento de libertação, de informação, de passagem de códigos. Enfim,
teve um papel extremamente interessante e importante. Estou-me a lembrar também do papel da rádio no 25 de Abril em Portugal. A rádio serviu como um instrumento de alerta. A partir do momento em que se colocasse determinada música, era um sinal para que toda a gente, os militares, saíssem dos quartéis para, portanto, o golpe militar do chamado 25 de Abril em Portugal. A rádio, ao longo dos tempos, desde a era militar até agora, tem vindo a crescer e, neste momento, a rádio já tem, a rádio digital tem muitas competências, já passou pelo RDS, neste momento é uma rádio que pode até ter imagens, que você está a falar, tanto passa um cantor, parece o nome daquele cantor, parece o nome do intérprete, do compositor, foi possível até a própria letra da música. A rádio agora é uma rádio completamente diferente, não obstante vários tipos de rádio serem temáticos ou então serem generalistas, mas a rádio está em crescimento e não vai morrer como muitas pessoas pensaram que quando apareceu a televisão ou apareceu a internet que a rádio iria desaparecer. Não, a rádio continua bem viva e se nós virmos no interior das ilhas, no interior dos continentes, nas montanhas, quem não tiver acesso à televisão ou quem estiver mesmo na agricultura com o seu aparelho de rádio ou na cozinha, nós podemos estar sempre com uma boa companhia radiofónica, como eu faço também, por exemplo, de manhã cedo, às 7 horas, toca o alarme e imediatamente ligo a rádio para ouvir as notícias, mesmo na cama. Portanto, a rádio teve um progresso, um desenvolvimento muito auspicioso e a rádio é de enaltecer neste dia que era mais ou menos no dia 13, assinalar o aniversário da rádio, ou o Dia Mundial da Rádio, que é muito importante. Exatamente. E analisando então as evoluções da rádio ao longo da história, e será que aqui mesmo em Cabo Verde estamos acompanhando essas evoluções ou ainda estamos muito retardados naquilo que é questões das emissões radiofónicas? Estamos no meio termo. No entanto, há duas situações. Por exemplo, neste momento a Rádio Nacional está apetrechada da melhor forma possível. Tem já da rádio digital, quer dizer que eles podem fazer até quase que milagres. Podem fazer várias emissões se quiserem ao mesmo tempo. Podem entrar em qualquer momento, seja de qualquer ponto do país, através de várias linhas. O jornalista, o apresentador, animador, tem a possibilidade também na rádio neste momento de ser autónomo. Tem os RDs, as gravações, as músicas, todas num computador e ele pode programar tudo e simplesmente falar ou então gravar tudo como se fosse em direto e estar a fazer uma animação já não estando lá presencialmente. Agora, falta-nos muitas vezes é a vontade de trabalhar. Nós temos excelentes jornalistas em Cabo Verde, pessoas que são jornalistas de topo em qualquer parte do mundo, mas também temos aqueles que simplesmente, como em toda a parte também, nós não somos um país muito competitivo, nós temos aqueles que trabalham menos e que simplesmente vão lá cumprir o horário e fazer só aquilo que é absolutamente necessário. Mas isso não é só na rádio, em várias áreas as pessoas não gostam de ser criticadas e se você chamar atenção às pessoas dizendo que você consegue fazer melhor, consegue ser melhor, as pessoas ficam um bocado constrangidas, mas respondendo à sua questão,
A rádio está no bom caminho. Neste momento já temos rádio, pelo menos nacional. A rádio tem ótimas condições, tem bons profissionais. Agora faltam mais profissionais com a mesma vontade de alguns que eu vejo aqui, que são bons profissionais mesmo, em qualquer parte do mundo. Exatamente. Então, pegando mesmo nessa ótica, da questão, o sucesso da rádio depende, e obviamente, da determinação e da forma de realização dos programas pelos nossos jornalistas, entre outros. Como descreve os jornalistas, do nosso país? Sobretudo, os jornalistas, que trabalham, neste órgão de comunicação, que é a rádio. A rádio em Cabo Verde é um espelho também da nossa atuação em Cabo Verde. Veja que em várias áreas nós somos mais ou menos, noutras áreas somos bastante bons. Por exemplo, você encontra restaurantes em que há profissionais muito bons em determinados restaurantes, neste momento, e encontra outros restaurantes e hotéis em que deixa muito a desejar. Nós estamos a evoluir como povo, como nação, e isso também repercute-se também na rádio. A rádio tem bons profissionais, tem outros menos bons profissionais, mas esses menos bons é como eu estava a dizer, é uma questão de autoestima, uma questão de confiança, de darem o seu melhor. E há pessoas que não querem dar o seu melhor, nem como na restauração, nem no turismo, nem na aviação, nem na construção. Há pessoas de todo o género, por isso é que eu disse há um bocado, eu tenho orgulho em saber e sentir que nós temos aqui bons jornalistas, mas também temos alguns jornalistas e animadores que não fazem muito esforço para cativar o auditório, não fazem muito esforço para transmitir e fazer o seu trabalho com muito brio. Mas claro que não gostaria de citar nomes, mas nós temos várias pessoas aqui na praia, em São Vicente, no Sal, pessoas com um nível muito bom em termos radiofónicos. Portanto, Exatamente. estamos a evoluir. Exato, sim. E será que a questão da liberdade na imprensa não condiciona mesmo o trabalho dos jornalistas na rádio e não só? A questão da liberdade de imprensa é uma utopia ou uma realidade em Cabo Verde, sobretudo na rádio? As liberdades são as liberdades. É um direito que nos assiste a todos, está patente na Constituição, artigo 48, em que a liberdade de imprensa, e a liberdade de expressão estão lá bem patenteadas. No entanto, nós não podemos esquecer-nos de uma coisa: nós somos um país muito pequeno. Sendo um país muito pequeno, temos aquela sensação de que nós todos somos primos. Sendo primos, nós não podemos dizer determinadas coisas porque é que estou a falar do meu primo que é casado com a tua prima e que, pronto, as pessoas sentem-se magoadas com qualquer informação. Mas nós temos no papel, e isso é que interessa, nós temos liberdade de imprensa. Agora, a liberdade de imprensa em Cabo Verde tem os seus limites, mas impostos muitas vezes pelo próprio jornalista ou pela própria condição da própria situação. Veja, como é que um jornalista em Cabo Verde consegue fazer investigação sobre droga, sobre crime organizado ou sobre outras áreas muito sensíveis? Aqui toda a gente conhece toda a gente. Toda a gente sabe onde é que você mora. Todas as pessoas sabem onde é que eu moro, qual é a matrícula do meu carro,
quem se tenho filhos, quem são os meus filhos, sabem quem é a tua namorada, sabem quem é a tua mãe, enfim, sabem todo o teu percurso. Num país grande, os jornalistas passam despercebidos e só vemos aqueles que estão a cara no telejornal, mas o de resto nós não vemos as pessoas porque são milhões de pessoas. Aqui toda a gente sabe quem é quem e às vezes torna-se difícil. E eu compreendo quando as pessoas dizem que é preciso fazer mais investigação, é preciso fazer mais investigação, mas a fazer investigação em Cabo Verde é muito difícil. E neste caso, o jornalismo, em termos de liberdade de imprensa, tem liberdade, sim, mas é condicionada pelas próprias circunstâncias de pequenez do país, em que todos os dias nós esbarramos-nos uns nos outros e é muito difícil nós conseguirmos fazer um jornalismo acutilante, de forma a produzir mais conteúdos. Mas claro que há outros tipos de jornalismos que são muito bons. Por exemplo, as rádios comunitárias, as rádios que têm um foco muito diferente, como é o caso desse vosso caso, o Rádio Brockton, que está virado a uma comunidade. Essa comunidade precisa saber notícias do seu país, determinadas notícias. Isso importa. A Rádio Voz de Santa Cruz deve-se preocupar e preocupa-se com Santa Cruz. A Rádio Ponta d'Água, mesma coisa. Rádio na Boa Vista. Estas rádios têm um papel importantíssimo em termos de divulgação de notícias que interessam às pessoas daquela localidade. Portanto, a liberdade de imprensa até agora está salvaguardada, não obstante. Sim. Perdemos então momentaneamente a conexão com o Dr. Daniel Medina. Vamos lá ver a restabilização Certo, nós destas temos chamadas. tido. Sim. Perdemos conexão momentaneamente, Dr. Daniel. Perdemos então conexão momentaneamente com o Dr. Daniel Medina. Vamos lá guardar o retorno aqui com o Daniel Medina. Já estamos na linha. Vamos lá ver agora a questão da nossa restabilização aqui da chamada. Enquanto isso, ficamos com a música Buguin Martins e Janzeita. Aguardando então a chamada aqui do Dr. Daniel Medina, perdemos conexão momentaneamente. Sim, já estamos agora com a Daniel Medina, novamente aqui na linha. Perdemos conexão momentaneamente, doutor Daniel. Pode continuar já o seu raciocínio. Estávamos a falar da questão da liberdade de imprensa, que está salvaguardada, mas também tem as suas limitações. Naturalmente, a imagem do outro, embora
educação, não, que não, não nos direcione para a violência gratuita, etc. Portanto, nós temos liberdade de imprensa e não é por acaso que nos Repórteres Sem Fronteiras nós estamos sempre bem cotados como país africano e também da Cplp. Exatamente. A rádio é um meio de comunicação exemplar, um elo mundial, é um ícone unânime e universal em termos de comunicação e não só. Diz aqui o nosso ouvinte José Maria Marques, diretamente de Portugal. Voltamos a mais uma questão, doutor Daniel, a nível da feitura da rádio, como devem ser os programas, a linhagem editorial e entre outros? Sim, sim. Por exemplo, há rádios que estão mais ligadas a algumas igrejas, a religiões, há rádios que são mais temáticas, que estão mais ligadas ao desporto, à música, há rádios que são mais regionais ou então locais, e esses têm um papel completamente diferente das rádios nacionais. Em relação às grelhas, vai depender, como eu disse logo no início, da capacidade, criatividade e de sentido do objetivo que se preconiza atingir com aquele programa junto de determinado público. Naturalmente, há situações em que nós temos que melhorar. A rádio, por exemplo, as rádios, ou isso as rádios comunitárias, e vejo que estão preocupados só, exclusivamente, com imitar as rádios nacionais, eu fico preocupado. Mas, claro que há rádios comunitárias que desenvolvem muito bem o seu papel, que dão informações quase que exclusivas sobre a comunidade. Exatamente, doutor Daniel. Momentaneamente a sua voz não está a sair nos conformes na rádio, retomamos logo a seguir o momento de publicidade. Passamos uma música e logo a seguir retomaremos a nossa entrevista. Ok, está certo. Então ficamos com o Bugui Martins, já aceita. Ok, vamos lá ver se agora... É melhor? Agora sim, porque eu tinha feito chamada e a sua voz não conseguia sair na rádio, mas agora com o seu retorno já temos a situação normalizada. Retomamos a mesma questão, porque os nossos ouvintes acabaram por este lapso perder o seu raciocínio a nível da questão da feitura de rádio e sobretudo da linhagem editorial. Relembrando já que temos mais 4 minutos só para o término do nosso primeiro momento e dar o espaço para publicidade na rádio. Muito bem, eu estava a dizer que em relação às rádios, o alinhamento, a grelha de programas deve ser naturalmente bem estudada. As rádios comunitárias devem preocupar-se não com as notícias nacionais e internacionais,
mas sim com o que acontece naquela comunidade, a falta de água, os problemas de trânsito, a questão de eletricidade que não está a ser bom, ou a questão da criminalidade, o que é que acontece em termos de atividades nas escolas ou nos centros de saúde. Esse é um trabalho das rádios comunitárias que, quando, por exemplo, quando ficam perto das zonas piscatórias, devem ter um papel preponderante no que diz respeito à pesca, à formação, também com programas até formativos. Na agricultura, a mesma coisa. Enfim, as rádios comunitárias têm um papel extraordinário e não de cópia ou de imitação às rádios, chamadas rádios nacionais ou mais generalistas. Em relação às rádios já de maior calibre, se me permite o termo, em relação a essas rádios, julgo que nós devemos adaptar-nos a programas que devem continuar, porque são programas que têm o seu público há muitos anos, mas quando também notamos que aquele programa já precisa ser readaptado, nós poderemos e devemos fazer isso. Ou então ir ao encontro de determinadas sensibilidades. Por exemplo, vamos pensar que é necessário fazer um programa sobre a equidade do género, ou então um programa sobre desportos radicais ou novas tecnologias para as pessoas que estão mais ligadas às novas tecnologias, enfim, crítica literária. São programas que podem nascer com alguma criatividade e fazerem parte da grelha de informação e da grelha de programação de uma determinada rádio. Mas isso Exato. depende das sensibilidades. Há rádios que nos cativam, há rádios que cativam menos, mas penso que ao longo destes anos a rádio em Cabo Verde tem dado bons passos. Não obstante, a rádio há alguns anos, estou-me a lembrar, nos anos 80, a rádio em Cabo Verde tinha excelentes locutores, chamava-se na altura locutores. Noticiaristas com muito rigor, excelentes vozes, muita preparação para a leitura e a comunicabilidade. Neste momento, as pessoas já não valorizam tanto, não estou a falar daquelas vozes maviosas, cheias, grossas, mas estou a falar de vozes com intuito, com essências de comunicação. Porque é como cantar. Uma pessoa começa a Exatamente. cantar Exatamente, doutor com uma determinada Daniel, idade e vai. permita já me interromper. Nós temos mais 30 segundos só. Ficamos com a música e retomamos logo a seguir ao momento de publicidade na rádio, caso. Já não faz bom progresso na nossa guerra contra a Covid-19. Mas ainda que acaba. Gossi está um novo camada de proteção para ajudar na mente boa e quem que você ama, seguro, mesmo que já botou uma vacina. É chamado Mass Notify. Mass Notify é um instrumento público de saúde que pode alertar para possível contato de Covid-19 logo no seu telemóvel. É anônimo, seguro e confiável. A localização nunca será rastreada. Tudo o que você tem que fazer é ativar o seu telefone e te dá outra camada de proteção. Ativar só. Ainda nunca supera tudo dificuldades. Então, mesmo se já botou uma vacina, Mass Notify é uma ferramenta para bom. Judá, Massachusetts, abriu outro vez com segurança. Inclui o telefone na esquerda. Para saber mais, vai na mass.gov/massnotify.
Um CPA ou contabilista pode ajudar a elaborar estratégia que pode seguir durante o ano para reduzir os impostos, economiza dinheiro e tem sucesso na preparação de um imposto ou tax. E tem um retorno sem surpresa. Um contabilista pode esclarecer o impacto de que as últimas leis fiscais explicam o cálculo de responsabilidade. Como regras de IRS já muda. Por ajudar a identificar consequências de um tax mal preparado. Para modo que as novas leis de IRS. E também ajudar a fazer estratégia a curto e a longo prazo. De tudo buscar. De tudo buscar. Investimento. E outras decisões financeiras. E também aconselhado sobre passos que pode seguir para conseguir reduzir o passivo fiscal no futuro. Pode ajudar e também responde. Os perguntas sobre como pode preencher os tax. E ajudar na tudo que os formulários que é necessário. E pôr bem tudo em ordem. Caso o MMSL qualquer hora. Por explicar o que é que os números significa e garantir que você está cumprindo a lei. Para poder saber que o que está no tax e está confiante e mostra dentro de lei. E tudo que ele está começa como o primeiro encontro com o CPA ou contabilista. Cospera mais, chuma com você. Doutor Cardoso. 508-559-2329. Deixa a janela do sorriso aberta. Coisa boa, boa, coisa desperta. Canta, cai. Bem-vindo ao Vitra Adult Day Health. Bem visitando e deixando o cuidado de boa durante o dia todo no nosso novo espaço. Bem como em saboria da melhor forma, que tem yoga guiada ou exercício. E depois tem aquele apetitoso café da manhã na nossa nova sala de jantar. Para almoço, nos te sirve uma grande variedade de pratos tradicionais feito por um restaurante local. E mais, nos tem sempre uma equipa médica junto com o Bo para ajudar a tomar os remédios de forma controlada e sempre para dar tudo o apoio necessário. Termina o dia com a tua atividade acima, bingo, artesanato ou jardinagem, no nosso novo espaço ao ar livre, na Vitra Adult Day Health. Bom bem-estar e felicidade é sempre a nossa primeira prioridade. Não te espera para boa em breve. O ADH da Vitra está localizado na 10 North Spear Street, na Broughton, horário de 8 até 4 da tarde, de segunda a sexta. Para obter mais informação, liga para o telefone 781-917-6772 ou visita Vitra ADH.com. Bem sinto e prazer de ser bem cuidado no nosso centro de dia. Broughton FM, o rádio de todo dia. Chega na mão de ambos retos. Com naragas, chinango jeito, mostram que é direito com menos direito, china na feto e na mal feto, na tudo curvo na ladeira. Mostram caminho guiandritinho. Exatamente, e então assim marcamos a abertura já desta segunda parte da nossa programação. Factos do dia com a Wilson Vieira, diretamente de Cabo Verde, para os quatro cantos do mundo. Ilha do Lobo, conversa com Deus. Se vou já na bobeira, botando serra. Mais uma vez, muito boa noite a todos os ouvintes que estão na nossa sintonia. Boa noite a Cabo Verde, boa noite a toda a Europa, enfim, aos continentes que fazem parte deste magnífico planeta Terra. Falamos aqui da América, Europa, Ásia, África, Oceania e Antártida. Esperamos que essa emissão desta noite chegue até si em ótimas condições. Edmilson Vieira, um grande abraço. E do tamanho do mundo, a todos os ouvintes que estão na nossa sintonia. Entrevista com o Dr. Daniel do Rosário Medina, aqui na sua Broughton FM, a respeito do Dia Mundial da Rádio. Exatamente, você está aqui na sintonia da sua Broughton FM, programa Factos do Dia,
Portanto, um programa que é pensado em ti, feito para ti, de segunda a sexta, das 17 horas até às 19, nos Estados, nos horários dos Estados Unidos da América, e das 21 horas a 23 em Cabo Verde, e assim, dependendo do seu ponto de referência, faça a sua combinação de fuso horário. Queremos então estar ligado, amor e amizade, a esta rádio que nos une e o programa que nos identifica. Satisfação total e obrigado a cada um de nós que, mesmo a distantes em termos físicos, lutamos incansavelmente a essa união que nos fortalece rumo a esta embarcação. Alegria, alegria total. Fazem um touro, barrem com adjunto do futuro. Ora que bobo já na sucuru, grandes mundo fazem um touro, barrem com adjunto do futuro. Ora que bobo já na sucuru. Já a seguir esta música, El do Lobo conversa com Deus. Retomamos a nossa entrevista com o Dr. Daniel do Rosário Medina, aqui na sua Brockton FM. Do futuro. Ora, que vovó já... Corações inundando aqui no chat. E o El do Lobo, diz Elisângela Osório, ela que está na nossa sintonia diretamente da cidade de Brockton. Ora que bobo já na sucuru, grandes mundo fazem um touro. Grande El do Lobo, conversa com Deus. Todo futuro. Paz a sua alma, e aqui agora no nosso programa, El do Lobo, conversa com Deus. Junto do futuro. Exatamente, e então assim ficamos com esta música de El do Lobo, conversa com Deus. E agora retomamos o nosso momento de entrevista com o Dr. Daniel Medina. Voltando à questão, quais são os grandes constrangimentos que as rádios nacionais enfrentam, uma vez que já têm-se trabalhado na rádio por um bom tempo? Pode concluir o seu raciocínio sobre os grandes ganhos, os grandes passos que têm sido dados a nível da feitura da rádio em Cabo Verde, e agora é também justificar na sua ótica quais são os grandes constrangimentos que as rádios nacionais enfrentam em Cabo Verde. Bem, novamente, boa noite. Sim, sim. Os grandes passos, eu posso apontar alguns. Por exemplo, antigamente trabalhávamos com ondas curtas, ondas médias e até ondas longas. Agora trabalhamos com FM, e o FM tem uma sonoridade muito melhor. A qualidade do som é não sei quantas vezes melhor do que o som que nós ouvíamos há uns anos. Depois, com as tecnologias a conhecerem-se novos desenvolvimentos, nós deixamos as bobines, que muitas vezes eram cansativas. Nós, para gravarmos, tínhamos que aprender a cortar bobinas, cortar fitas, aprender a colar as fitas no sítio certo, e muitas vezes nós colávamos de forma errada e as coisas não funcionavam. Os aparelhos eram pesados, cansativos, enfim, e não eram
não eram práticos. Agora, com as novas tecnologias, as coisas melhoraram bastante. O sinal de rádio chega a quase todo o arquipélago em boas condições. E mesmo nos estúdios, já existem estúdios com estúdios que nós podemos dizer que estúdios com rigor e que são bons estúdios em qualquer parte do mundo. Os aparelhos de gravação são todos digitais, o que facilita imenso a locomoção e não só a própria passagem de informação de um lado para o outro, mas nós continuamos também com algumas carências. Mas ainda nas boas coisas é também temos tido, e cada vez há mais pessoas com formação académica, na área do jornalismo, na área da comunicação social. Portanto, as coisas tendem a melhorar. Exato. Algumas pessoas estão na rádio porque estão à procura de emprego e apareceu a rádio, mas há pessoas que estão na rádio porque sentem aquela paixão e nota-se quando falam na rádio que essas pessoas estão naturalmente a desempenhar uma função com imenso brilho, imensa paixão. Nós notamos isso quando ouvimos as pessoas a falar, que estão a se comunicar mesmo, que estão a falar connosco e portanto é um ganho e os constrangimentos são aqueles que já enunciei. Eu prefiro falar das coisas boas, tanto aquelas que eu enunciei, que há pessoas que fazem rádio ainda com pouco brilho e cumprindo somente aquele horário de trabalho e depois desligam-se. Mas nós sentimos, por exemplo, nestes poucos momentos que eu estive aqui a ouvir a Rádio Brockton, nós sentimos alguma ligação, algum rigor e alguma paixão pela rádio. E que é isso é que conta. Portanto, a rádio é uma coisa maravilhosa, comunicar é maravilhoso e nós podemos todos os dias passar mensagens, seja de valores humanos, seja de bom senso, seja de amor, respeito. A rádio pode transmitir imensas coisas boas e ajudar a formação das pessoas, mesmo que sejam deitadas ou que estejam na cozinha ou que estejam noutro sítio qualquer, mas a rádio está e pode fazer companhia em qualquer parte do mundo, dentro do carro, no campo, qualquer parte. Portanto, essa é uma vantagem da rádio e que ninguém nos tira. A rádio é rádio. Exatamente. E também a nível da questão, que é uma das características particularmente da rádio, é o imediatismo, assim é que a rádio é conhecida. E também eu gostaria de perguntar a questão dos diretos nas rádios de Cabo Verde, a questão do imediatismo, será que é bem emprego nas rádios de Cabo Verde? São tantos acontecimentos que deveriam ser transmitidos em direto e mesmo assim não fazem. Será que são faltas de recursos tecnológicos capacitados para essa prática ou é mesmo a falta de recursos humanos? Na sua ótica, o que é que poderá estar a passar neste sentido? Aqui, neste ponto, é uma questão de escolha. É uma questão de escolha. Por exemplo, as rádios, boas rádios, vivem de diretos. Quando, particularmente, no que tens à informação. As rádios que têm, até algumas rádios que têm boas programações, utilizam o direto. Por exemplo, há um espetáculo que está a acontecer em determinado sítio, eles transmitem aquele espetáculo, ou entram em determinados momentos com entrevistas aos artistas, porque fazer uma emissão com ao vivo e em direto é extraordinário. Agora, como eu disse, é uma questão de opção. Às vezes há determinadas circunstâncias em que as pessoas, por opção, por preguiça, por indicação superior, preferem fazer uma gravaçãozinha
e depois ir transmitir e levar aquilo para trabalhar, para melhorar. Há situações que, por exemplo, de um jogo, ou situação, por exemplo, um primeiro-ministro resolve demitir-se, ou uma outra coisa qualquer, ir gravar para vir transmitir é uma perda de tempo. Porque, como disseste bem, a rádio tem essa possibilidade do imediatismo. Pode, naquele preciso momento, chamar para a redação e dizer: eu tenho um direto que é importantíssimo, que é sobre isto. O primeiro-ministro anunciou isto e estamos a entrevistá-lo. E pode-se entrevistar o primeiro-ministro, no caso, não sei o quê, ou uma remuneração governamental, ou um acidente que tenha ocorrido, enfim, uma enchente que aconteceu. Enfim, essas coisas são feitas. Mas é preciso aquilo que eu disse há um bocado, é preciso, é brio, é vontade. É preciso que, numa redação, as pessoas, todas daquela redação, estejam a trabalhar para o mesmo, que é: eu não estou, mas tu estás, tu podes cobrir, outra pessoa pode ajudar a fazer determinadas coisas, um pode alertar o outro sobre determinadas coisas que possam estar a acontecer neste preciso momento e que é possível fazer direto. Mas são escolhas que podem fazer com que as rádios sejam boas e estejam a prestar um bom ou um ótimo serviço público, ou então que estejam no laissez-faire, laissez-passer, deixando as coisas a andar. Mas exatamente, penso porque Cabo Verde está no bom caminho e que, com particularmente os jovens que estão a entrar para o jornalismo, alguns têm dado provas muito boas de imenso engajamento, imensa vontade de trabalhar, imensa vontade de fazer um jornalismo diferente, mais competitivo, com mais garra. Penso que as coisas estão no bom caminho. Já fizemos um caminho longo e penso que tivemos altos e baixos, mas os altos sempre foram mais relevantes. Exatamente. Até porque, na questão de imediatismo, a rádio pode usufruir e bem dessa característica particular dela, porque trabalhar uma questão já gravada para depois repassar, as pessoas preferem televisão, vendo imagens e podendo se integrar mais do assunto. Então a rádio poderia trazer esta questão de forma muito mais rápida, e quem quiser aprofundar mais, ver as imagens, logo a seguir ir à televisão. Mas avançando já à próxima questão, a Verónica está falando: Dr. Daniel, a mim está na rádio, porque um catapulte vive sem rádio. Obrigado, João Vieira, Pateneno, ali com esse rádio. E de facto, uma das questões que muitas pessoas têm curiosidade em saber é sobre a sustentabilidade financeira da rádio. O senhor, enquanto um profissional também da rádio, inclusive falou aqui sobre a altura em que já foi diretor geral da rádio, quais são as formas de financiamento de uma rádio? As formas, em princípio, são somente duas. Pode haver mais, mas há duas muito fortes. Uma delas é através da publicidade, outra é através da com participação pública, que é o Estado dar uma determinada quantia às rádios para ajudar as rádios a sobreviver. Em Cabo Verde há uma quantia que dão às rádios, mas é incipiente, mas também nós não somos um país rico, mas também pode-se também fazer parcerias e trabalhar também, como fazem algumas rádios comunitárias ou outras rádios locais, que é trabalhar com pessoas que gostam de rádio e sem receber nada. Mas as duas formas mais fortes é através de publicidade, ter um bom departamento comercial que procure publicidade em várias partes do mundo, ou através dos comerciantes que tenham interesse em publicitar ou patrocinar determinados programas,
ou então através também do Estado, que tem tido em Cabo Verde um papel interessante, não muito bom, porque eu volto a referir que Cabo Verde não é um país rico, portanto o Estado não consegue subsidiar de forma mais larga as rádios, mas tem feito o seu papel. Essas são as formas que nós conhecemos de sustentabilidade, porque há outras sustentabilidades que são perversas. Por exemplo, em Cabo Verde há rádios comunitárias que são sustentadas pelas câmaras. A partir do momento em que uma rádio é sustentada por uma câmara, já está completamente dependente daquela câmara, não pode criticar aquela câmara, nem os vereadores, nem as atividades que estão menos bem feitas, portanto, mas algumas rádios não têm como sobreviver e fazem esse jogo, mas é um jogo perigoso, porque se você não pode morder a mão de quem está ali a alimentar. É verdade, portanto, sim. A sustentabilidade fica um tanto ou quanto perigosa. Mas as rádios em Cabo Verde têm tido alguma sustentabilidade. O que falta, às vezes, é dinheiro para pagar a bons profissionais para fazerem também excelentes programas na rádio, boa informação. Mas penso que nós estamos no caminho certo e, particularmente, as rádios que estão ligadas ao exterior têm essa possibilidade de se autossustentarem muito melhor, porque, como o nosso nicho de mercado é muito pequeno, se houver um outro mercado mais internacional, Portugal, Estados Unidos, Brasil, pronto, e outros países, em que somos escutados já em África, esses países podem, ou esses comerciantes podem fazer publicidade, e há essa hipótese de sustentabilidade muito mais bem e bem alicerçada. Exatamente. E muito boa noite também, Filomena, já também connosco aqui no chat. E é uma questão que já o Dr. Daniel já tocou, mas eu gostaria de uma abordagem mais profunda, enquanto jornalista e professor, sobretudo de jornalismo radiofónico, a quem tenho orgulho também de dizer, foi o meu professor de jornalismo radiofónico na Universidade de Cabo Verde. Que recomendações deixa para a melhoria da feitura da rádio em Cabo Verde? Pergunta difícil, hein? melhoria da rádio em Cabo Verde é gostarmos da rádio cada vez mais. Quem quiser fazer rádio tem que fazer rádio com paixão, com dedicação. Porque não é um emprego qualquer. Não é um emprego de contabilidade. Desculpem os contabilistas, o contabilista pega na pasta ou leva para casa a sua pasta e continua a fazer contabilidade em casa, ou então chega às 5 horas ou 4 horas da tarde, fecha a pasta, fecha o computador e vai descansar. A rádio não, a rádio é imediata, a rádio, quem está na rádio torna-se um contador de histórias permanentemente. E ele tem que estar a imaginar histórias, ele tem que pensar como é que eu vou conseguir transmitir esta mensagem. E tem que saber que ele está a falar com pessoas. Ele tem que escolher, como é imediato, ele tem que escolher muito bem as palavras para não dizer nada que se possa vir a arrepender depois. Quer dizer que é um bocado mais de brilho, um bocadinho mais de paixão, mais de conhecimento e vontade de servir o público. Servir o público é fundamental. E pensar que cada dia eu posso ser melhor, cada dia eu posso servir muito melhor os meus ouvintes. Se cada um de nós fizer isso, penso que a rádio melhora, a qualidade da informação melhora, a qualidade da formação de quem nos ouve torna-se um espetáculo. Porque a rádio é espetáculo. Há uma frase que diz que a rádio conta, o jornal, a televisão mostra e o jornal explica. Então, a rádio
é para contar histórias, e contar histórias nós temos que saber contar histórias mesmo, porque a voz é que conta histórias. Portanto, viva a rádio, e que também continuem a fazer uma boa rádio, Rádio Brockton, que eu já tinha ouvido em algumas circunstâncias, mas nunca tinha tido o ensejo de poder participar. Penso que vocês têm uma comunidade extensa em várias partes do mundo, particularmente em Brockton, e dou-vos os parabéns por toda essa cutilância, por todo esse trabalho que vocês têm vindo a fazer em prol dessa comunidade. Exatamente. E Luciana Montronte fala boa noite para o Dr. Daniel e para o Fral também, mas é que perde esse tempo na ensina. Muito obrigado, Luciana, e também aplausos ali para o Dr. Daniel Medina, bem falado, bom voz. As pessoas aqui no chat estão a gostar imenso da sua participação aqui na rádio, Dr. Daniel Medina. E a última questão é: qual é a palavra-chave que deixa aqui, sobretudo para o Dia Mundial da Rádio, e aos ouvintes da Rádio Brockton FM que neste exato momento estão acompanhando a nossa emissão? Bem, para os fazedores de rádio, há uma palavra que é: não desistam, que façam cada vez mais e melhor rádio, que comuniquem cada vez mais e melhor, e que façam tudo pelos seus ouvintes. Aos ouvintes, seja de qualquer parte do mundo, que estejam sempre ao lado daquele que se sacrifica, muitas vezes horas ingratas, horas que rouba a família, aos filhos, para estar com os ouvintes, e que não se esqueçam sempre que o jornalista, o animador, é um ser humano e que às vezes pode ter um dia menos bom, e a voz denotar-se rapidamente na voz que está menos bem. Então, embora os problemas devem ser deixados em casa, mas há essa ligação entre o animador ou jornalista e o ouvinte. Que mantenham essa ligação, porque há grandes amizades feitas através da rádio, pessoas que enviam músicas novas para serem passadas na rádio, pessoas que mandam informações novas também para serem partilhadas, que haja sempre essa união entre... Eu gostava de ver essa união cada vez mais forte, particularmente aqui na Rádio Brockton, entre ouvintes e jornalistas ou animadores. É isso que faz uma rádio, porque rádio sem ouvintes não é rádio, e também ouvintes sem uma boa rádio com quem se identificam através da voz daquela pessoa, através do carinho, da amizade, da informação, da ternura que a rádio tem, que é importante. Essa conjugação de esforços entre um e outro é importantíssimo. Exatamente. E a Verónica disse: viva rádio, e rádio sem ouvintes é igual a artistas sem fãs. Portanto, uma bela comparação aqui por parte de Verónica. Agradecimentos aqui de Elisângela Osório. Boa entrevista. Muito obrigado, Dr. Daniel. Mais uma vez mais, meus melhores cumprimentos e agradecimentos por ter aceito o meu convite em nome da Rádio Brockton FM. Só me resta desejar uma boa noite, noite feliz para ti, e encontramo-nos um dia desses na capital. Muito obrigado mais uma vez, um abraço radiofónico para todos aqueles que nos estiveram a escutar, e particularmente para ti. Um abraço. Exatamente, igualmente.